Goedenavond. Goedemiddag, leden van de pers. Good evening, I'll speak in English because for the translation and the interpretation. First of all, thank you very much for being here tonight, today, for this important ceremonial handling. We have the President of the Federative Republic of Brazil, President Jair Bolsonaro, as well as President of the Republic of Suriname, President Chandrika Prasad Santokhi. Both will shortly sign the declaration on joint cooperation between Suriname and Brazil. And following that, both presidents will make a short statement to the media. So before we start, we will have the Brazilian side interpret what I just said. Muito boa tarde, agradeço a todos por se fazerem presentes nesta importante cerimônia que conta com a presença do excelentíssimo presidente da República Federativa do Brasil, Jair Bolsonaro, e excelentíssimo presidente da República do Suriname, Sr. Chan Santokhi. Ambos assinarão a seguir uma declaração conjunta em nome dos dois países e a seguir tecerão breves comentários dirigidos à imprensa. Procedemos agora à assinatura da declaração conjunta. Okay, great. Congratulations to both countries. We will have now statements from both presidents. We will start with President Jair Bolsonaro, followed by President Santokhi. Parabéns a ambos os presidentes por esse importante ato. Agora teremos breves comentários, iniciando com o presidente visitante da República Federativa do Brasil, Sr. Jair Bolsonaro. É uma satisfação muito grande estar no Suriname, um país irmão e amigo. It gives me great pleasure to come to Suriname, a brotherly and friendly country. Trouxemos uma equipe de ministros que buscam atender as justas reivindicações de nossos países. I have with me a team of cabinet ministers who seek to accommodate the very legitimate aspirations of our two nations. Temos a oferecer ao país a nossa expertise na prospecção de petróleo. E para isso trouxemos o nosso ministro das Minas e Energia. Brazil has significant oil exploration expertise to offer Suriname, and to that end we have brought with us our Minister of Mines and Energy. Eu cumprimento e agradeço o que conversamos há pouco na possível prioridade para que o país, através da Petrobras, venha aqui colaborar na prospecção de petróleo e gás. I am very thankful for the discussions we have had so far, and as discussed, we do expect and hope that Petrobras will be able to have a presence in Suriname to cooperate towards oil and gas exploration. Também trouxemos nosso ministro Tarcísio da Infraestrutura para tratarmos de assuntos referentes às ligações físicas do nosso país. I have also with me our Minister for Infrastructure Development, Mr. Tarcísio, who is ready to address matters involving infrastructure development and physical connection or integration among our countries, or between Também our countries. O nosso Almirante Rocha, falando pela defesa, em especial pelas questões da segurança no mar. I also have with us in the delegation Admiral Rocha, who covers the defense portfolio and who is ready to address matters regarding sea security. O nosso ministro Anderson, da Justiça, para tratar das questões de crimes transnacionais. Minister of Justice Anderson is also here available to address matters involving international or transnational crime. E também o nosso
o nosso chanceler, Carlos França, que coordena esse nosso trabalho. As well as, of course, Minister of Foreign Affairs, Minister of External Relations, Carlos França, who leads the effort and coordinates this whole work front. Temos muito que oferecer um ao outro, bem como cooperar. Esse é o nosso sentimento, esse é o motivo da minha vinda aqui, na qual, inclusive, agradeço o honroso convite por parte do nosso presidente do Suriname. Muito obrigado pela oportunidade. Os nossos povos, os nossos países têm muito a ganhar. We believe we do have a great deal to offer each other and to cooperate mutually. This is very much the purpose and the spirit of this visit, and I thank you so much. I am extremely honored to be here. Thank you so much for the cordial invitation from President Santokki. Once again, thank you for this opportunity. I believe our people, our nations stand to win and gain a great deal from this cooperation. Presidente Santokki tem a palavra. You have the floor, ma'am. Sir. Yeah. Thank you very much. Muito obrigado. Guests of honor, President Jair Messias Bolsonaro. Caro convidado de honra, senhor presidente Jair Messias Bolsonaro. Members of the presidential delegation of the Federative Republic of Brazil. Membros da delegação presidencial da República Federativa do Brasil. Members of the presidential delegation of the Republic of Suriname. Membros da delegação presidencial da República do Suriname. Representatives of the media. Representantes da imprensa. Ladies and gentlemen. Senhoras e senhores. It is an honor and privilege to host the President of the Federative Republic of Brazil, His Excellency Jair Bolsonaro, on an official visit. É uma honra e um grande privilégio receber o presidente da República Federativa do Brasil, Sua Excelência Jair Bolsonaro, em uma visita oficial. On behalf of the government and the people of the Republic of Suriname, I have conferred a warm welcome to Jair Bolsonaro and the official delegation of Brazil. Em nome do governo e do povo da República do Suriname, transmiti calorosas boas-vindas ao Jair Bolsonaro, presidente brasileiro, e à delegação oficial que o acompanha. The bilateral meeting with the President of Brazil and his delegation was held in a friendly atmosphere and common understanding with the interests of both the countries at heart. A reunião bilateral com o presidente do Brasil e sua comitiva foi realizada num clima cordial, amistoso, amigável e de entendimento comum e convergente, tendo presente o interesse dos dois países no centro da agenda. Suriname and Brazil are not only geographically linked, but also share strong historic and cultural ties. O Suriname e o Brasil são países não apenas vinculados geograficamente, mas mais do que isso, são países que compartilham de fortes laços históricos e culturais. Recently, Suriname and Brazil commemorated 45 years of the establishment of diplomatic relations. Recentemente, o Suriname e o Brasil comemoraram 45 anos do estabelecimento de suas relações diplomáticas. Our bilateral relations have throughout the years increased and improved significantly and have seen some strong commonalities and dynamism at bilateral, regional and multilateral levels. Nossas relações bilaterais ao longo dos anos experimentaram importante adensamento e aperfeiçoamento significativo e também testemunharam grandes pontos em comum de grande solidez, dinamismo no plano bilateral, no plano regional e também multilateral. We have realized a few high-level exchanges over the years in Suriname and in Brazil, but this official visit comes after 10 years and can certainly be marked as historic. Realizamos alguns intercâmbios de alto nível ao longo desses anos no Suriname e no Brasil, porém esta visita de hoje se reveste de importância porque ela ocorre depois de decorridos 10 anos e com toda certeza será caracterizada como histórica. And today, we have agreed to resume regular consultations within the framework of the bilateral mechanism of political consultations established in 2005. E hoje acordamos retomar as consultas regulares periódicas no âmbito do mecanismo bilateral de consultas políticas estabelecido em 2005. Not only at a government to government level, we have witnessed a steady growth in the relationship
Also, in the people-to-people context, we have seen more frequent interaction, thereby creating better understanding of each other's culture. Temos testemunhado um aumento significativo e estável de nossas relações, não só no plano governo a governo, mas também nos contatos entre pessoas dos dois países, que têm experimentado uma interação cada vez mais frequente, criando assim um maior entendimento, melhor entendimento das culturas de cada país. We can proudly state that the technical cooperation within the framework of the Brazilian Development Cooperation Agency, ABC, stands at a record of the highest number of projects. Podemos com orgulho afirmar que a cooperação técnica no âmbito da Agência Brasileira de Cooperação, ABC Brasileira, se apresenta em nível recorde entre os mais altos números de projetos entre dois países. In total, 25 projects, some are being implemented, some have been signed and ready to be implemented, others on the negotiation, while we also have new initiatives to be explored. Ao todo, estamos falando de 25 projetos, alguns dos quais estão em vias de implementação, outros já foram assinados formalmente, estão prontos para a implementação, outros ainda em estágio de negociação, enquanto há ainda outras novas iniciativas a serem exploradas. Concrete, these are capacity building and other cooperation projects in areas such as agriculture, education, natural resources, public administration, health, cybersecurity, ICT, central bank cooperation, and cooperation in the area of justice and police. Concretamente, trata-se de iniciativas de fortalecimento ou consolidação da capacidade institucional e outras atividades de cooperação mediante projetos em áreas tais como agricultura, educação, recursos naturais, administração pública, saúde, segurança cibernética, tecnologias de informação e comunicação, cooperação entre os bancos centrais e no contexto da justiça e polícia. Today's official visit of President Bolsonaro was opportune to further solidify the strong bilateral partnership and elaborate on future strategic cooperation. A visita oficial do dia de hoje pelo presidente Jair Bolsonaro foi oportuna no sentido de que nos permitiu solidificar ou consolidar ainda mais a parceria bilateral já forte existente e avançarmos rumo a uma cooperação estratégica no futuro. I had the opportunity to personally express to my colleague Bolsonaro the deepest appreciation of Suriname for the generous donations in the health sector. Most recently, donations of vaccine doses against COVID-19 and several other diseases. Tive hoje a oportunidade de expressar pessoalmente ao meu colega Bolsonaro a mais profunda gratidão por parte do Suriname pelas generosas doações no setor de saúde recebidas do Brasil, mais especificamente, mais recentemente, doações de doses de vacina contra a COVID-19 e várias outras doenças. I am convinced that future cooperation in various fields such as trade and investment, energy, including oil and gas, security and defense, as well as migration and consular matters, will yield concrete results in the mutual benefit. Estou eu convencido de que nossa cooperação no futuro em várias áreas, entre elas comércio, investimentos, energia, incluído aqui petróleo e gás, segurança, defesa, bem como assuntos migratórios e consulares, com certeza renderão resultados concretos em benefício mútuo. To this end, we signed a joint declaration containing further details of what was agreed during the constructive and friendly deliberations. Nesse sentido, acabamos de assinar uma declaração conjunta que contém detalhes e pormenoriza aquilo que foi acordado durante nossas deliberações construtivas, amigáveis e muito frutíferas. Your Excellency Jair Bolsonaro, distinguished guests, members of the media. This visit holds importance from various angles, and I reiterate that I am proud to have had the opportunity to host a prominent South-South partner. I have concluded the bilateral meeting with expressing the need for solidarity between developing countries, and I reiterate such as a critical cornerstone for any relation to exist.
Excelência, senhor presidente Jair Bolsonaro, distintos convidados, membros da imprensa, esta visita se reveste de grande importância e de vários prismas. E reitero aqui o fato de que estou orgulhoso de ter tido a oportunidade de receber um parceiro de grande destaque e proeminente no mundo da cooperação Sul-Sul. Concluí a reunião bilateral de hoje expressando a necessidade de haver solidariedade entre os países em desenvolvimento e a reitero aqui, na medida em que entendo ser pedra angular para o fomento de qualquer relação que possa persistir. Solidarity, particularly in this period, is needed in order to advance sustainable development for humanity. A solidariedade, sobretudo nos tempos que correm, é fator fundamental e necessário para fazer avançar o desenvolvimento sustentável para toda a humanidade. Suriname and Brazil will therefore continue the long-lasting partnership for the sustainable development of their countries and peoples. I thank you. Muito obrigado. O Suriname e o Brasil, portanto, prosseguirão em seus esforços e parceria hoje já duradoura em prol do desenvolvimento sustentável de seus países e povos. Muito obrigado. Presidente, muito obrigado.